Chegamos aqui no Lago da Borges. É uma galeria bem rústica, com diversas lojinhas, restaurantes. É bem bonito mesmo, você vir aqui tirar aquela foto característica. Aqui na avenida principal, pertinho da igreja. E logo ali é a igreja, e aqui bem pertinho, de frente à igreja, a rua coberta de gramado. Outro ponto gratuito que você pode visitar aqui em Gramado, com muitos restaurantes, muito bonita mesmo essa rua coberta. Chegamos aqui na rua coberta, né? Uma rua charmosa, bem aconchegante, cheia de restaurante, porém aqui o valor é muito mais agregado. Então essa foi a rua coberta aqui de Gramado. Muito aconchegante, muito linda, ótimo para dar aquele clique naquelas fotos. Cheio de restaurantes, só que com preço um pouco mais agregado, né? Mas vale muito a pena dar uma passadinha aqui, e à noite ela fica muito bonita. Chegamos aqui na Fonte do Amor Eterno, né? Onde os casais podem comprar um cadeado e prender aqui na fonte. Quem acredita na superstição pode fazê-la. Aqui rende belas fotos, tanto à noite como durante o dia também. Muito lindo, Fonte do Amor Eterno. E aqui estamos na Fonte do Amor Eterno. Muito bonito, né, gente? Aqui pertinho, do lado da igreja de Gramado. Aí aqui, ó, vocês podem comprar um cadeado em uma das lojas, personalizar o cadeado com o seu nome e do seu amor e colocar na Fonte do Amor Eterno. Olha, tocando o sino da igreja, bem na hora. Lindo demais aqui, viu? Entramos aqui na Floribal, né? Na lojinha de chocolate aqui. Vou dar uma olhadinha aqui na Floribal aqui. Fica aqui na avenida da principal mesmo, na Borges Medeiros, né? Ótimo para você comprar aquele chocolate para levar de lembrança para a família ou até para comer mesmo, né? Muito bom essa lojinha aqui na avenida Borges Medeiros, Floribal. Tem várias aqui na Borges Medeiros, né? Aqui é só mais uma delas. E aqui nessa loja da Floribal tem um Jardim Encantado Floribal. Ótimo lugar para vocês virem tirar aquela foto instagramável. Estamos aqui na Rua Torta, essa rua muito charmosa, fotogênica. Ela foi inspirada na Lombard Street, lá de São Francisco, nos Estados Unidos. E hoje é esse sucesso aqui de Gramado. Mas tem que ter muito cuidado, pois ela passa carro, apesar de que é poucos, mas passa. E como vocês podem ver, a rua está lotada. E olha o tempo. Estamos pegando vários dias de chuva aqui em Gramado e com neblina. A dica que a gente dá, se vocês puderem, é vir cedo, tá? Para vocês pegarem a rua bem vazia. Como a gente não está tendo muita opção por causa da chuva, a gente veio agora que a chuva deu uma trégua. Estamos chegando agora aqui, pertinho da Rua Torta, de frente à Rua Torta. Praticamente de frente à Rua Torta tem a Casa do Colono. Aqui vende cuca, um pão recheado maravilhoso que o pessoal fala.
E o preço bem em conta. Vou mostrar pra vocês aí a casa do colono. Aí, ó, pessoal. Casa do colono. Os pão. Mostra, ó, aqui as cucas recheadas. Ali, ó. E aqui o pagamento é somente em dinheiro, tá? Então venho com dinheiro na mão, que eles não aceitam cartão. Fica aqui nessa pracinha aqui, ó. E logo ali já é a Rua Tota. Bem pertinho. Aqui pertinho da Casa do Colono temos a Praça das Etnias. Uma pracinha bem bonita. E é ótimo para tirar fotos. Muito bom esse pão, viu? R$5. Já dá um almoço. Outra coisa interessante aqui em Gramado é que eles param para você atravessar na faixa aqui no centrinho de Gramado e Canela. Mas vale a atenção, né? Lá onde a gente mora, no oeste de Santa Catarina, também tem muitas cidades, inclusive a nossa, tem esse costume. Mas vale a atenção que aqui é uma cidade turística. Então pode ter muito motorista de fora que não está acostumado com isso. Então você tem que ainda assim ter cautela ao atravessar a rua aqui. Estamos aqui na Avenida Borges de Medeiros. Essa avenida principal aqui de Gramado, onde você encontra diversas atrações, como a igreja, como a Rua Coberta e muito mais. Aqui na Avenida Borges de Medeiros você encontra o Mundo do Chocolate, um ponto turístico, um ponto também bem interessante para quem quer visitar aquelas esculturas de chocolate e tudo. E de frente temos o Santa Claus, uma vila muito bonita que é Natal o ano inteiro. Vamos conhecer? Aqui no Santa Claus o clima de Natal permanece o ano inteiro. Santa Claus, você encontra diversas lojinhas, né? Inclusive a gente está em uma aqui onde minha mãe está comprando alguns chaveirinhos, e aí você pode comprar diversas lembranças de Gramado, tudo, né? Aqui toda na Avenida Borges de Medeiros você encontra muitos lugares para você estar adquirindo uma lembrancinha para levar. E aqui na Vila Santa Claus tem muitas lojinhas desse tipo. Gramado também, ó, tem tipo uma calçada da fama, né, com várias mãos de vários artistas. Vou visitar o museu do Festival de Cinema de Gramado. A gente ganhou o ingresso quando a gente comprou o ingresso do Parque do Snowland. Que se você não viu o vídeo, tem um vídeo exclusivo no canal só mostrando o parque. Aí a gente comprou, pagou algo em torno de R$5 a mais pelo combo que vinha com o ingresso do festival no Museu do Festival de Cinema de Gramado. Como a gente achou que valeu a pena, porque só o ingresso individual aqui é bem mais caro, né? Eu vou colocar na tela para vocês aí quanto custa o ingresso individual se você comprar aqui na hora. A gente pagou algo em torno de R$5 a mais e já veio o ingresso para acessar o museu. Vamos comigo? Thank you.
essa máquina aqui. Provavelmente a máquina que era reproduzida cinema, né, antigamente. E aqui também é possível tirar foto com o Kikito, né? A gente tirou uma foto com o Kikito, que era o troféu utilizado, né? Tem a história aí. Saímos aqui então da visita do Museu do Festival de Cinema de Gramado. Eu gostei, é legal, mas eu acho que ia ser mais interessante para quem ama realmente muito filme, sabe? Para mim, que assisto por um acaso assim, eu acho que valeu a pena, porque eu comprei junto com o ingresso lá, o combo, valeu a pena. Se fosse pagar o ingresso individual, eu acho que sairia um pouco caro e acho que para mim não valeria a pena. Mas se você gosta muito de cinema, vale a pena a visitação, é incrível. Aqui com muita neblina, na linda Catedral de São Pedro, a paróquia de São Pedro. Ela, do topo até a base, tem 46 metros de altura. Ela é um pouco menor do que a Catedral de Canela. E essas estátuas aqui na lateral dão um charme ainda mais bonito ao lugar, que apesar de estar encoberto, não deixa de ser fascinante. Pontos interessantes para você visitar aqui em Gramado é a Lagoa Joaquina Rita Feber, que fica próximo do Minimundo ali. É uma lagoa muito bonita, que pode ser visitada também. A gente não vai visitar porque olha o tempo. Não dá para enxergar nada, gente. Esses dias aqui que a gente ficou aqui foi só neblina e chuva, né? A gente aproveitava os pequenos momentos que abriu um pouco o tempo para ir nos lugares. E não vai dar pra gente ir nessa lagoa, porque eu passei por lá agora, não dá pra enxergar nada. Então não adianta. Outro lugar também, o Mirante de Belvedere, pra quem vai pra Canela, também bem interessante. A gente queria ir na Cascata do Caracol também, mas com esse tempo também, como é que enxerga a cachoeira? Não dá, né? Mas fica essa dica aí pra vocês, poder fazer também esses lugares, que são interessantes. Esses dois primeiros que eu citei são gratuitos, e a Cascata do Caracol é R$ 30 por pessoa para acessar. Fica lá em Canela.